O presidente Jair Bolsonaro participou agora há pouco em Brasília de uma cerimônia que marcou o encerramento do curso de formação de alguns cargos da Polícia Federal. Vamos saber os detalhes então com a repórter Luana Karen. Oi Luana, bom dia. Olá, Renata, bom dia. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na TV Brasil. Pois é, como você disse, o presidente participou agora há pouquinho da cerimônia de encerramento do curso de formação de policiais federais para os cargos de agente, escrivão e papiloscopista. Segundo o presidente, está em elaboração um novo edital para concurso público no ano que vem. Vamos ver o que disse o presidente. Conseguimos também, junto à Ministério da Economia, a oportunidade de mais duas mil vagas para o ano que vem. E estamos ultimando a confecção do edital, para modo que, o mais rapidamente possível, possamos ter esse efetivo a mais para somar a vocês, para combater, então, o crime organizado em nosso país. De maio a outubro deste ano, já realizamos, mesmo num período em que vários órgãos desaceleraram em razão da Covid, Realizamos mais operações de combate à corrupção do que dos dois últimos anos, bem como apreendemos mais do que o dobro do patrimônio de todo o ano passado. Chegamos já à casa dos dois B. Tudo caminha para batermos o recorde de bens apreendidos do crime organizado na história da PF. De igual sorte, no combate ao tráfico de drogas, também batemos recordes de apreensões e prisões em relação ao ano passado tendo inclusive realizado a maior apreensão de tráfico de drogas em números de prisões da história. O presidente Jair Bolsonaro já está aqui no Palácio do Planalto e participa neste momento da 37ª reunião do Conselho de Governo, que reúne todos os ministros de Estado e o vice-presidente Hamilton Mourão. Na parte da tarde, o presidente vai para Breves, na ilha do Marajó, no Pará. Amanhã ele participa, ele vai visitar uma agência barco da Caixa Econômica Federal. Renata, volto com você. Obrigada, Luana, pelas suas informações.